É momento de oração. Vamos todos falar com Deus. Tiago capítulo 5, versículo 16, orai-nos pelos outros para que sareis. A oração feita por um justo pode muito ter seus efeitos. Nós oramos pelo Brasil, nós oramos, ó Deus, para cada vida seja tocada, abençoada, curada, restaurada de uma forma poderosa, que esse DVD, a Viva Brasil 2016, seja um milagre de Deus na minha vida e na vida de todos que estão ouvindo. Eu te peço agora em nome do Senhor Jesus. Amém. Oh, aleluia! Feche os seus olhos, sinta a presença de Deus. Deus está neste lugar, eu sou um milagre. Quem crê em milagre, diga amém. Milhões missionários em São Bernardo do Campo, é uma bênção em nome de Jesus. Unindo o Brasil para evangelizar o mundo. Sinta a presença de Deus. Esse está no meu segundo CD, eu sou um milagre. Pastor Roberto Teixeira cantando voz da verdade. Cante comigo, fecha os seus olhos. Solta o primeiro aqui, vamos lá, adore o Senhor. Ai de comandar a bactéria. O homem da mão furada está passando aqui no nosso meio. Eu estive orando por um rapaz lá em Santo Amaro, 37 quilos. Jesus curou ele do vírus da AIDS. Esse Jesus está aqui. Cante comigo. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus para me ajudar. Cante! Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus para me haverá um milagre dentro de mim, enchendo o rio para me dar a vida. Esse rio que emana lá da cruz do lado, haverá um milagre hoje aqui em São Bernardo. Haverá um milagre dentro de mim, vem descendo o rio pra me dar a vida. Este rio que emana lá da cruz do lado. Quem crê em milagre, levante a mão e dá glória. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. É só um milagre, estou aqui. Só quem é um milagre, cante. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Eu sou um milagre, estou aqui. Cante! Usa-me. Eu sou o teu milagre. Usa-me. Eu quero te servir. Usa-me. Usa-me. Eu sou a tua imagem. Usa-me. Ó filho de Davi, levante sua mão da glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Deus te trouxe nesse congresso de Gideões para mudar a tua história, para escrever uma nova história na minha vida e na tua vida. Começa a dar glória para cima, porque o homem da mão furada, ele está passando aqui no nosso meio. Receba a cura, receba a restituição, receba a tua vitória. Começa a dar glória para cima, porque o milagre vai descer neste lugar. Deus tem um milagre para você. Você não vai só ouvir falar de milagre, você vai viver os maiores milagres de Deus na tua vida. Começa a dar glória para cima, porque o milagre vai descer. Gideões, missionários aqui em São Bernardo do Campo,
canal de milagres para minha vida e para sua vida. Só quem crê em milagre cante. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, hoje tem. Aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Eu sou milagre, estou aqui. Quem crê que vem receber um milagre, levante a mão aí e receba. Deus está entrando com milagre lá na tua casa. Deus vai colocar no lugar tudo que está fora do lugar. Receba o teu milagre em nome de Jesus. Aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Eu sou milagre, estou aqui. Você é um milagre, cante aquilo. Aquilo que parecia impossível, você não tem saída. Hoje tem. Aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus, eu sou milagre. Canta São Bernardo. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. É só milagre, estou aqui. Levante as suas mãos assim. Em 2016, você vai viver os maiores milagres de Deus. A sua vida nunca mais vai ser a mesma. Depois desse congresso dos Gideões, eu profetizo toda sorte de milagres em nome de Jesus. Receba! Lapachura de Quéria, você é um milagre. Para terminar, cante. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, hoje tem. Aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Eu sou um milagre, estou aqui. Quem é um milagre, aplauda bem forte em nome de Jesus. Programa Viva Brasil, aqui diretamente da Marcha para Jesus 2016, com cantora Andressa Voz, que é da igreja Voz da Verdade. Teve o prazer de gravar o Grito de Liberdade, eu tive o prazer de gravar 4, estou indo para o quinto. Vamos cantar junto aí, adorar Jesus. Cantora Andressa Voz, com a importância da Marcha de Jesus, 6 milhões de pessoas declarando que Jesus é o Senhor. Amém! É importante para a união do povo de Deus, porque não há placas de igreja, não há nome, apenas aqui declarando o nome de Jesus Cristo. Então essa é grande importância, é a união do povo de Deus, mostrando que há um Deus que cuida da nossa cidade, que cuida do nosso povo. E hoje nós vamos erguer a nossa bandeira de vitória, declarar que Jesus Cristo é o Senhor e nós vamos marchar em nome dEle. E falando aqui, que mandando um abraço, pastor Carlos Moisés, pessoal do Voz da Verdade. Em 2010 nós cantamos com Samuel e um pessoal do Brother Music, mandando um abraço para eles. O Voz da Verdade, que tem mais de 50 anos, só de CD são 35 anos. E o Voz da Verdade aqui uniu o povo de Deus, mas o Voz da Verdade está em todas as marchas, porque quando eles não vêm, a gente canta também Voz da Verdade. Vestir a camisa Voz da Verdade, né? Um abraço à minha igreja querida, eu estou representando ela hoje aqui, Ministério Voz da Verdade. Declarando a melhor banda do século, Voz da Verdade, declarando que o pastor Carlos Moisés, homem de Deus, abençoado, estive lá uns meses atrás, agora,
foi bênção. Daqui a pouquinho vamos gravar cantora Andressa, voz cantando e adorando o nosso Deus. Quantos CDs já tem? Tenho 3 CDs e 1 DVD, para a honra e glória do Senhor. Conta pra nós aqui, primeiro CD qual é? Primeiro CD é a Pérola, o segundo Surpreendente, o terceiro Após o Jardim. E ainda que você teve a oportunidade de gravar um Grito de Liberdade com o pastor Carlos Moisés, que privilégio. Foi uma grande regravação, lindo demais, a presença de Deus no estúdio. E o meu pastor, sou suspeita em dizer, né? Ele é maravilhoso, uma bênção. Amém, queremos declarar aqui, Marcha para Jesus 2016, o melhor de Deus está por vir. Ele vem. Ele vem. Está preparado? Chegando bem.
Brasil, aqui direto da igreja Voz da Verdade. Vamos falar aqui com Samuel, Brother Music. Já estamos com esse projeto que eu disse para ele agora, através da Rosário. Vamos fazer alguns eventos, feiras, com Fernandinho, Aline Barro. E a gente quer encaixar nesse projeto Voz da Verdade e também Brother Music. Eu quero ser o maior divulgador do Brother Music. Samuel, conta para nós aí do novo CD. Paz do Senhor para todos aí. Eu estou com meu amado aqui, o nome dele agora é Projeto no Deserto. Pastor Roberto, né? A gente brinca com ele porque ele é fãzaço do Voz, admira muito. E gosta muito da música Projeto no Deserto, né? Nos apelidamos de Projeto no Deserto. E é um parceiro de longa data aí, nós estamos, né, juntos há muito tempo aí, apoiando o evento dele, o que ele fizer, a gente está junto aí. E em relação a Brothers, a gente está no segundo DVD, né? Divulgando bastante, Asas da Liberdade. Foi gravado dentro da conferência do Voz Verdade. Muitos já sabem, né? Acompanham aí. Conferência de 35 anos de louvor do Voz. Só de louvor, de ministério tem mais de 50. Então a gente pôde gravar a banda Brothers, o segundo DVD chamado Asas da Liberdade, dentro da conferência do Voz Verdade. Privilégio. E está sendo divulgado aí, né? E a gente conta com a ajuda de todos aí para divulgar mais, para o evangelho ser pregado a toda terra, né? Porque a gente, nós somos escolhidos, né, como missionários do louvor e estamos aí, dispostos a abençoar e salvar. Samuel, conta pra gente aqui, nós estamos falando na TV, principalmente do maior objetivo de Jesus na Terra, sobre salvação, que as igrejas, muitas igrejas perderam o foco. É muito misticismo, muita coisa, e perde o mais importante, que é Jesus, salvação. Conta para nós o que você acha sobre salvação. Primeiramente, como eu trouxe a pregação, uma palavra no Acampa Dentro que nós fizemos aqui, né, nesse evento que teve aí do carnaval, nesse mês de carnaval, nós ficamos dentro da igreja, chamamos de Acampa Dentro, e eu pude trazer uma palavra do centurião do Cafarnaum, né? E é muito simples, Jesus pregava ali, né, salvação, cura, libertação, não tinha muito segredo, não. O evangelho é simples, né? A gente basta ler a palavra e executá-la, né? Não inventar muita coisa, porque o que é fora da Bíblia é mentira, é anátema, heresia. Né? Heresia. Então, se a gente seguir a palavra 100%, sem inventar muita coisa, a gente tem o resultado e colhe os frutos, né? Como Voz Verdade, esse ministério. Então, o evangelho é simples, né? E tem muita sabedoria ali na essência do evangelho. Jesus curou, libertou. Se você analisar os 3 anos de Jesus em Cafarnaum, foi uma bomba atômica ali em Cafarnaum. Ele fez tudo ali que podia ser feito. E hoje a gente está aí com a unção, com a autoridade para fazer muito mais, né? Ele nos deixou essa autoridade. Em 3 anos ele fez uma grande coisa no inferno, que é chamado uma bomba atômica que ele jogou lá dentro. E foi muito forte, né? Curando, libertando. A gente pode ver, como você disse, a música Preciso Tocar, da Amanda Brothers, né? Que você gosta muito. Sim. Que fala em relação à mulher de fluxo de sangue e tal. Foi lá em Cafarnaum, paralítico, que desceu do telhado, né? Foi lá. Muitas curas, libertações, muita coisa aconteceu em Cafarnaum. Então, nós trouxemos essa pregação no Campo Adentro. Foi poderosa. Então, assim, não tem muito segredo. Pregar o evangelho a toda criatura, né? Expulsar os demônios, pôr a mão sobre os enfermos. Ganhar muitas almas para Jesus. Muitas almas, né? E é consequência, buscando o reino e a sua justiça, as coisas, as bênçãos nos alcançarão, está escrito. Amém. Nós vamos estar aí no programa Viva Brasil, vamos estar divulgando Brother Music nos eventos, feiras. Você que é o convidado do Aviva Brasil. E também, já fala o site, o telefone, Brother Music? www.brothersmusic.com.br, né? Você pode ligar no escritório do Voz Verdade, que é o mesmo, que cuida das duas bandas, do Brothers e do Voz. E eu quero te agradecer, Pastor Roberto, sabe? Porque você é sempre sorrindo, sempre feliz aí, sempre de bem com a vida, né? E como nós ouvimos ontem a pregação do Pastor Carlos da Sunamita, vai tudo bem, tudo vai bem. É só seguir a palavra de Deus que tudo vai bem, né? Deus abençoe, obrigado pelo carinho de você aí. Pode contar com a gente, tá bom? O que a gente puder fazer, tá bom? E vamos ver se orar para esse projeto também, que eu já falei que tem a banda Atos 2, já ofereceu 4 músicas para gente. Pelo menos uma música do Brother Music no DVD Aviva Brasil 2016. A gente está junto e misturado, porque Jesus está voltando e vamos salvar mais alma possível aí, puder, porque pra gente ser arrebatado logo.
Tá bom? Deus obrigado, abençoe vocês, Samuel, aí. Em nome de Jesus. Deus abençoe, Vitória. Programa Viva Brasil, aqui da Igreja Voz da Verdade, meu amigo Samuel. Deus abençoe de uma forma especial. Shalom. Em nome de Jesus. Valeu. Voltamos no próximo programa. Deus abençoe. Alguém tem a solução para o meu sofrer. 12 anos se passaram e o meu sangue continuava a perder. Estava quase à beira do abismo. Nada, nada me sobrou. Gastei tudo o que tinha e nem isso me adiantou. Mas ouvi falar grande amor, e no seu olhar, dizendo aqui estou. Ah, eu preciso tocar.
programa Viva Brasil aqui, 2016, troféu de ouro, 2016, cantora Sara Farias. A paz do Senhor. Paz do Senhor, tudo bem com vocês? Na bênção, conta pra gente no que você está concorrendo aqui no troféu de ouro 2016. Então, nós estamos concorrendo a destaque nacional. Amém, com qual música? Então, a música que mais tem sido cantada é a música Deixa Eu Te Usar, que é minha composição e também está no meu último CD e DVD. Também tem a música Novidade e eu estou concorrendo a destaque nacional como cantora. Você que veio da onde, Maceió? Sim, de Maceió. Já está gostando de São Paulo? Amo São Paulo. Diz aqui pra gente, você tá, qual o título, quantos CDs você já gravou? Então, são 4 CDs gravados, né? Esse último agora foi o DVD, Vivendo a Novidade, que é o DVD e o CD, Vivendo a Novidade. E é nele que está a música Deixa Eu Te Usar também. O clipe dessa música já ultrapassou 2 milhões de visualizações no YouTube. Qual o nome da música? Deixa Eu Te Usar. Depois, enquanto eu estou te entrevistando, nós vamos colocar ela já de fundo. Diz pra gente, pessoas que querem convidar você em São Paulo, em qualquer parte do Brasil, o seu telefone e site, pessoal. Então, www.sarafarias.com.br e você pode também encontrar a gente nas redes sociais, né? Na minha página oficial no Face, Instagram, Twitter, ok? Amém. Deus abençoe você de uma forma especial. Boa sorte, independente de ganhar ou não, já é um prazer de ser indicado, não é? Queremos declarar que Deus vai te usar de uma maneira poderosa, que o Senhor venha te usar cada dia mais de uma forma poderosa, em nome de Jesus. Amém, obrigada. Programa Viva Brasil aqui, troféu de ouro 2016, cantora Sara Farias, Deus abençoe, o melhor de Deus está por vir.
briga aqui no Troféu de Ouro com os nossos irmãos, dupla sertaneja de Goiás. O nome da dupla? Wilson Barros e Ailton. Qual é essa experiência? Vocês estão participando? Nós estamos participando da... Top 10? Top 10, né? É uma satisfação muito grande estar participando dessa grande premiação, Troféu de Ouro 2016. Conta aqui pra gente, vocês vieram lá de Goiás. A Bíblia diz, Salmo 103, versículos 7 e 8. Deus tira o pequeno lá do fundo do poço e o faz assentar entre os príncipes. Então, tudo que Deus está fazendo na vida de vocês é só o início do projeto de Deus, porque Deus tem muito mais. Conta aqui para nós quantos CDs, qual é o tema do CD de vocês? Sim, nós estamos com o nosso segundo trabalho e a canção que nos trouxe ao Troféu de Ouro é a canção Meu Deus é Mais. E chegamos ao Troféu de Ouro através do nosso grande produtor Nildo Costa, gravadora Primícias, que nos fez a indicação. E um pessoal muito abençoado da gravadora Primícias. Amém. Então aqui nessa expectativa, mas eu quero declarar já sobre a vida de vocês que o melhor de Deus está por vir, né? Que Deus venha abençoar vocês de uma forma especial. Nós vamos estar aqui divulgando e declarando. O Troféu de Ouro só é um início de um projeto de Deus para a vida de vocês, né? Essa dupla abençoada. Sim, já pegando também... o gancho aí do que você falou, na verdade Deus está realizando hoje uma grande promessa na nossa vida que há 8 anos atrás tivemos, de um grande pregador que disse que um dia Deus nos colocaria diante dos maiores... Qual o nome do pregador? Pregador... Isaac Teodoro. Isso, esteve na nossa cidade, ali ele disse que um dia Deus nos colocaria diante dos maiores cantores do Brasil. E hoje está realizando essa grande promessa de Deus na vida, nas nossas vidas. Fiel é aquele que Deus que fez a promessa, e fiel é aquele que está cumprindo. Né? Então Deus venha abençoar vocês. Enquanto o pessoal está ouvindo a entrevista de fundo, está a música de vocês. Fala a música de trabalho. A música de trabalho é O Meu Deus é Mais, canção que... está nos levando aí para o Brasil inteiro. Já tem vídeo no YouTube? Já tem vídeo no YouTube. E o pessoal que quiser convidar vocês para igreja, congressos, eventos, qual o telefone? Fala os DDD, né? Goiás. Vamos lá. O telefone é 62 Goiás, 99512610. Fala devagar de novo. É o Zap também, né? O Zap é 62 82 25 35 55. Fala de novo, é 062? 062 82 25 3555. Deus abençoe. Programa Viva Brasil aqui, Troféu de Ouro 2016. O melhor de Deus está por vir. Programa Viva Brasil aqui no Troféu de Ouro 2016 com uma das melhores vozes do Brasil, Rose Nascimento. A paz do Senhor. A paz do Senhor, é um prazer estarmos aqui com vocês, fazendo essa entrevista. Estou muito feliz de estar aqui hoje. Rose, que é pastora. Sou pastora. Graças a Deus, a nossa igreja no Rio de Janeiro. Qual o nome da igreja? É Deus do Impossível, Ministério Deus do Impossível. Lindo, lindo, lindo ministério. A última vez que eu te entrevistei, você estava com seu esposo no Aviva Leste, no pastor Eduardo. Isso, lembro-me. Diz para nós qual a experiência de você estar aqui vendo pessoas, novos talentos surgindo, que é muito importante para o reino de Deus, né? Deus quer usar muitas pessoas e é importante cantores mais famosos, que tem mais... Porque todo mundo um dia começou, passou por dificuldade e até hoje, depois de ser cantor há muito tempo, tem as dificuldades até hoje, né, Rosa? Qual é essa importância do Troféu de Ouro aqui 2016? Eu acho que, ainda mais para mim, que tenho 27 anos de carreira, uma importância... Parece que tem 27 anos de idade. Ah, quem dera. 27 anos de carreira, já recebendo ainda um troféu, acho que é alegria pro coração de Deus, porque nós procuramos... Sua indicação hoje foi como o quê? Como o melhor DVD, que nós fizemos com muita excelência. Qual foi o DVD? DVD, Tente Um Pouco Mais. Que bem. Fizemos aqui em São Paulo. Por isso que ficou bom, foi feito em São Paulo. Foi feito em São Paulo, né? Com certeza. Homenagem aos paulistas, né? Os paulistas, eles são maravilhosos, me tratam com muito carinho. E nós fizemos esse DVD aqui. E foi, assim, de uma excelência muito grande. A São Livre fez esse CD para nós, acreditou no nosso trabalho. E graças a Deus, hoje teve o resultado de receber. E eu tenho certeza também que aqui hoje, muitos foram indicados e não receberam. Talvez não foi o momento, mas que são maravilhosos, todos eles são. Mas só de ser indicado, eu acho que já é um privilégio. Nossa, eu quando eu fui indicado, eu falei assim, meu Deus, eu já vou fazer 50 anos de idade, ainda vou ganhar um DVD, um troféu.
troféu, amém, Jesus. Pra mim já tava muito bom se eu não ganhasse. Só isso aí de casa já tava ótimo. É porque quando a gente fala de você, Rose Nascimento, que você é do Brasil. Então tá bom. Tá? Rose, obrigado. Estava preso e não desanimou. Quero cantar também, Daniel, na cova dos leões. Ao Senhor sempre orava e não se intimidou, porque Deus com ele estava. Na fornalha, os três homens não deixaram de exaltar. Estevão debaixo de pedras, sem a Deus negar. Isolado na ilha de Patmos, João clamava e Deus o escutava. E abriu o céu e ele viu a glória de Deus. Se você cantar, prisão vão se abrir. Se você orar, leões vão se calar. Exalte ao Senhor, que na fornalha o fogo vai se esquecer. Te livrar, se você clamar, o céu vai se abrir, a glória do Senhor você vai contemplar, porque o céu já se abriu aqui neste lugar. Cantar, prisões vão se abrir. Se você orar, leões vão se calar. Exalte ao Senhor, que na fornalha o fogo vai se esfriar e não vai te queimar. As pedras vão cair, mas Deus vai te livrar. Se você clamar, o céu vai se abrir. A glória do Senhor você vai contemplar, porque o céu já se abriu aqui neste lugar. Se você cantar, prisões vão se abrir. Se você orar, leões vão se calar. Ressalte ao Senhor, que na fornalha o fogo vai se esfriar e não vai te queimar. As pedras vão cair, mas Deus vai te livrar. Se você clamar, o céu vai se abrir. A glória do Senhor você vai contemplar, porque o céu já se abriu aqui neste lugar. A Bíblia contém a mente de Deus, o estado do homem, o caminho para a salvação, a derrota dos malfeitores e a alegria daqueles que nela creem. Suas doutrinas são santas, seus preceitos são para sempre. Suas histórias são verdadeiras, suas decisões são imutáveis. Leia a Bíblia para ser sábio. Mas creia nela para se manter seguro. Pratique-a para ser santo. Ela contém a luz para dar a direção. É o alimento para fortalecer o fraco. Apoio para se levantar o caído. Ela é o mapa do viajante. A vara do peregrino. A bússola do navegante. A espada do soldado. É a carta patente do cristão. Na Bíblia, você terá o paraíso restaurado, os céus abertos e as portas do inferno são fechadas. Cristo é o seu assunto principal. Nosso bem é o seu objetivo.
e a glória de Deus é o seu resultado final. Ela deve ocupar a sua mente, dominar o coração e guiar os seus passos. Leia lentamente, frequentemente e em espírito de oração. Ela é uma mina de riquezas, saúde para a alma. É um rio a jorrar para a vida eterna. Ela trata das maiores responsabilidades. Irá recompensar os trabalhadores mais esforçados, mas não inocenta os que rejeitam seus conselhos sagrados. Ore com ela. Leia toda e compartilhe. Abra a tua Bíblia no livro de 2 Crônicas, capítulo 7, vai baixar um pouquinho. 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14. 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14. Nós vamos usar essa palavra de Deus hoje. Presta atenção, irmãos. Não combinei nada disso com o pastor Wesley. Wellington, né? Deus tocou no coração dele para abençoar a vida do pastor, que foi uma coisa profética na vida para o pastor Prachetes, que merece muito mais. Mas existe uma bênção, diga comigo assim: bênção sacerdotal. Quando você abençoa, quando se levava uma oferta ao sacerdote e abençoava ele com presente, o povo de Deus era abençoado. Aprenda a valorizar mais seu pastor, sua pastora, sua igreja, e você vai atrair a bênção de Deus. Quem crê nisso, diga amém. Amém. Vamos lá. Põe o fundo musical para mim, alguém? Fundo musical. Isso. Vamos lá. Baseado no assunto, eu quero pregar essa mensagem. Eu estou falando com o pastor. É uma mensagem bem grande que vamos voltar aqui até outras vezes. Eu combinei com o pastor. Na verdade, essa mensagem, eu sou doutor em teologia pela Faculdade Unicristã. Eu dou aula de bacharel. E essa mensagem é 7 horas de pregação. Eu só vou dar alguns focos principais dela, porque a gente vai gravar vários temas. Primeiro passo que nós vamos falar hoje, nós vamos gravar 7 DVDs falando sobre 7 passos para ser uma bênção. Quem sabe, né, já vem e faz a campanha aqui 7 vezes para pregar esse tema. Amém? Amém? Quem quer ser abençoado aí, diga amém. Amém. Vamos lá. 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14. Cremos que são muitos passos para ser abençoado, mas baseado no livro de 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14, eu quero profetizar, ler esse versículo com você. Quem achou aí, diga amém. Amém. Olá, eu quero que você compartilhe comigo. Se o meu povo, se o meu, eu não ouvi, se o meu, que se chama pelo meu nome, se chama pelo meu nome, se humilhar, se humilhar, e depois, e orar, e o quê? Orar e buscar a minha face, e buscar a minha face, e depois, e se converter dos maus caminhos, se converter dos maus caminhos, se converter dos maus caminhos, então eu ouvirei do céu, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Olhe para mim, diga comigo, todos a igreja, bem forte agora, diga-se comigo: 7 passos. Sete passos para ser uma bênção. Fale para a pessoa: 7 passos para ser uma bênção. Baseado em 2 Crônicas 7, 14. Cremos que são muitos passos, mas baseado em 2 Crônicas dá 7 certinho, que são 7 etapas. Nós vamos falar primeiro. Vamos lá, diga comigo: primeiro passo. Vamos lá. Se o meu povo, se o meu primeiro passo para ser uma bênção, diga: primeiro passo para ser uma bênção é ser salvo. É ser o quê? É o que nós estamos falando aqui, que é o foco principal do pastor Prachetes, que nós conversamos, dos livros do Atos 2, e é o que principalmente da palavra de Deus, irmão. Prioridade, diga comigo todos: prioridade, prioridade. É salvação. Olha aqui para mim, Deus tem prioridade. Primeiro ele salvou você, e ele vai salvar tu e toda a tua casa, e toda a tua família. Você crê nisso? Diga amém. Amém. Primeiro passo para ser uma bênção é ser salvo. Ser o quê? Salvo. Segundo passo para ser uma bênção é chamar pelo nome de Jesus. Chamar pelo nome de Jesus. É por isso que fala: quem se chama pelo meu nome? Terceiro passo, diga: terceiro passo. Terceiro passo. Olhe para a pessoa do seu lado, olhe, pegue na mão dela, diga: você precisa ser mais humilde. Fale sim: você precisa ser mais humilde. Porque a humildade não consegue.
consiste naquilo que nós temos, pastor Prachete. Consiste naquilo que nós somos. Quarto passo para ser uma bênção: orar. Diga, quarto passo para ser uma bênção: orar. Olhe para a pessoa do seu lado, olhe nos olhos dela. Diga, você precisa orar mais. Você precisa orar mais. O crente pode mais em um dia de oração do que em um ano sem oração. Oração move o coração de Deus. Você crê nisso? Diga amém. Quinto passo: e buscar a minha face. Buscar a minha face. Quer dizer, buscar a face do Senhor, como a Bíblia diz, Jeremias 29, 13. Buscar-me-eis e me? Quando me buscares de todo o vosso? Isaías capítulo 55, versículo 6 diz: buscai ao Senhor enquanto se pode. Ele está aqui para te abençoar. Quinto passo é buscar a face do Senhor. Sexto passo para ser uma bênção. Mas nós vamos falar sete. Sexto, diga, sexto passo para ser uma bênção. Olhe para a pessoa, agora essa é a melhor. Olhe nos olhos dela, diga assim: você precisa se converter mais. Todos nós que estamos aqui precisamos se converter mais. Pastor Prachetes precisa se converter mais. Diga para mim também, por favor. Quem acha que precisa se converter mais, levanta a mão e dá um prato de glória a Deus aí. Oséias capítulo 14, versículo 1 e 2: converta-te ao Senhor teu Deus, porque pelos teus pecados você tem caído. Expulsa todo mal e eu te receberei, diz o Senhor. Tem muita coisa para se converter, né? Muita coisa para converter. Quem acha que precisa se converter ao nosso ouvido aí, diga amém. Diga eu. Todo dia nós temos que se converter a alguma coisa. Eu falar, eu sentir, eu agir. E você vai ver dentro desse tema que são sete passos para ser uma bênção. E o oitavo, sete passos. Sexto, se converter dos maus caminhos. Sétimo: e ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua. Sétimo passo é ouvir a palavra de Deus. Ouvir a palavra de e colocar em prática. A Bíblia diz, Tiago capítulo 1, versículo 20. Tiago capítulo 1 diz que não é para ser simplesmente ouvintes, mas praticantes da palavra. Não só ouvintes, mas o quê? Praticantes. Praticante. Mas hoje eu quero ministrar o tema que Deus me trouxe hoje aqui para falar. Olha, levante a mão. Esse lugar vai ficar pequeno perto do que Deus vai fazer. O tema desta noite é salvação. Diga, é salvação. É salvação. Deus vai jogar a rede, vai usar cada um de nós, de vocês que estão aqui hoje, e muitas almas vão se converter nesse lugar. Quem crê que Deus vai te usar aí, levante você, é o canal que Deus vai usar para ganhar muitas almas para o reino de Deus. Deus quer te usar para ganhar almas. Então, baseado em 2 Crônicas 7,14, a palavra salvação aparece na Bíblia. Diga comigo, a palavra salvação aparece na Bíblia aproximadamente 164 vezes. Olhe para a pessoa e diga: não esqueça, prioridade para Deus é salvação. Então, o primeiro passo para ser uma bênção é o quê? Salvação, é chamar pelo nome do Senhor. É, se o meu povo, Deus não está falando com todo mundo, Ele está falando com o povo dele. E para ser povo dele tem que aceitar Jesus. Se houver alguém aqui que não aceitou Jesus, vai fazer parte hoje. Você crê nisso? Diga amém. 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 Nós ministramos na teologia, soteriologia. Diga comigo, soteriologia. Não é solteiro não, viu? É soteriologia. A soteriologia é o estudo da salvação humana. A palavra é formada de dois termos gregos, soteres, significa salvação. Diga, salvação. E que significa palavra ou princípio. Por isso que é soteriologia, tá? Vamos lá. Soteriologia, dentro do protestantismo, há diversas vertentes, segundo as mais destacadas, é arminianismo e o calvinismo. Cada uma delas dividindo em subdivisões, mas o mais importante, alguns acreditavam, uma vez salvo, sempre salvo. Não é verdade. Eu tenho que, a Bíblia diz, Mateus 24, aquele que permanecer até o fim. Até o fim. Eu estou na igreja há 28 anos. Se eu sair fora da vontade de Deus, eu perco minha salvação.
A vontade de Deus é que todos sejam salvos, mas nós temos que andar como salvo. Diga, eu preciso andar como salvo, falar como salvo, viver como salvo. Oh, aleluia! Eu sinto Deus agindo neste lugar, o Espírito Santo está neste lugar. Quem já sentiu a presença de Deus, levanta a mão e dá uma rajada de glória a Deus aí. Não se canse, meu irmão, porque Deus tem uma palavra para você, para mim. Prioridade hoje é salvação. Por isso que o arminianismo, irmão, que é falando sobre a salvação, é alcançada pela fé. Pela quê? Pela fé. Então você tem que fazer a minha parte. Deus nunca vai fazer a minha parte. Diga, eu preciso fazer a minha parte. Olhe para a pessoa do seu lado, diga, você quer ser salvo? Precisa fazer a sua parte. Até o fim. Esse que é o primordial. Amém? Então é bom saber isso. Deus é um Deus matemático. Diga comigo, Deus é um Deus matemático. A Bíblia diz em Mateus capítulo 10, olha como Deus de salvação, pastor Prachetes. Mateus capítulo 10, versículo 30. Deus conhece quantos fios de cabelo tem na nossa cabeça. Mateus capítulo 10, versículo 30. Até os 25 anos, a pessoa tem em média 150 mil fios de cabelos. Quantos? É a média. Quem for carequinha não tem culpa. A média é 150 mil. Amém? Amém? Mas o que eu quero dizer com isso é que Deus, Ele está aqui neste lugar. Ele é o número um. Diga, Deus é o número um na minha vida. Ele é um Deus, há um só Deus e um só Senhor, e Ele está aqui, seu nome é Jesus de Nazaré. Você quer me dizer, diga amém? O número 1 aparece na Bíblia 2.836 vezes. Quantas vezes? 2.836 vezes. E é importante saber, o número 1 apresenta Deus como primeiro na nossa vida, prioridade. Você quer me dizer, diga amém? E levante a mão assim, aonde você chegar, almas vão se converter. Uma unção de ganhador de almas vai estar sobre a minha vida e sobre a tua vida. Quem quer ganhar muitas almas para Jesus em 2016, levanta a mão e dá uma rajada de glória a Deus aí, porque o Espírito Santo vai te usar para ganhar almas. Aonde quer que você estiver, você vai ser canal de Deus. Xarapacá. Você crê nisso? Diga amém. Amém. Diga salvação. Salvação. Primeiro, olhe para a pessoa do seu lado. Diga, você tem certeza da salvação? Você sabe que isso é assustador, pastor? Quando pergunta, tem gente dentro da igreja que não tem certeza de salvação. Mas o cristão precisa ter certeza de salvação. A Bíblia garante. E por que que todo ser humano precisa? Ah não, eu aceitei Jesus desde que eu nasci. É um engano seu. A Bíblia diz em João capítulo 1, versículo 12. Diga, João, capítulo 1, versículo 12. Diz assim, ó: e todos que o receberam, e todos que o receberam, lhes foi dado o direito de serem feitos filhos de Deus. Filhos de? Aos que creem no seu nome. Não era filho, só é filho depois que aceita Jesus. Amém? Amém.